Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Arte e Cultura na Veia hoje vai ensinar para vocês como transformar latas velhas de tinta em lindos vasos. Olha só, gente, que charme para jardins. Então é isso aí, roda a vinheta. Então é isso aí, anote os materiais que vocês vão precisar para confeccionar esses lindos vasos. Vou mostrar para você agora que está em casa. Olha só, gente, eu utilizo sempre palito de churrasco, que você sempre faz aquele churrasco, tem em casa, sempre sobra. Dona de casa sabe, sempre tem esse material. Palito de picolé, eu amo muito porque é uma madeira fina, fácil de trabalhar. Você tanto pode envernizar como você pode pintar, tingir. Trança de barbante, lembrando, gente, se você não quiser fazer todo na trança, eu utilize sempre para acabamento. Então tá aqui, retalhos, hoje eu vou trabalhar com esse retalho aqui, eu fiz uma, ficou muito linda, eu vou trabalhar com esse aqui. Então vou precisar para essa lata de hoje, o retalho, a trança e a cola quente. Então é isso aí, pistola na mão e vamos lá confeccionar. Gente, a nossa lata decoradinha, perfeita, olha só, cola aqui, eu costumo colar sempre só numa parte, fica perfeita, você pode girar todo o seu tecido, lembrando, não precisa lotar de cola, tem algumas pessoas que falam, poxa, mas não precisa não, porque eu vou fazer todo o acabamento com a trança. Então é isso aí. Agora eu venho aqui, corto, né, toda essa borda aqui. Aqui também. Olha só, gente, que lindo. É isso aqui, eu trabalho muito com as minhas alunas. Inclusive, eu vou trabalhar no sábado em Palmeira. Justamente com esse material rico, que os catadores têm bastante, que é as latas de leite, lata de mucilon, que são lindas, grandes. Lata de óleo. Então tudo isso no sábado eu estarei lá transformando em arte com as mulheres de lá. Então para você que está em casa nessa pandemia, gente, fica a dica aí, vamos transformar lixo. Eu amo essa partezinha aqui, como eu falei para vocês, não precisa, ó, você coloca aqui, né, você vai colando toda a sua borda. Lembrando, gente, isso aqui é um detalhe muito importante na sua lata. Olha só. Então, você não precisa se preocupar em colar todo o tecido, porque só com esse trabalho aqui, olha só, bastante cola. Olha só, gente, que linda já tá ficando. Esse trabalho aqui eu faço na lata toda, embaixo e em cima. Acho que fica legal. Lembrando, essas latas aqui já tem dono, né? Já mostrei aqui para umas pessoas. O vídeo vai ao ar, gente, no sábado. Mas já tem gente de olho nessas latas aqui, né? Para colocar no seu jardim. Cineide, minha amiga querida. Essas aqui já são dela. Acabamento aqui é importante, né? Você pode usar bastante cola. Eu amo trabalhar com essa cola quente. Pronto. Olha só. Agora você tira o excesso, o pelinho. Olha, gente, que charme todo esse trabalho. O mesmo trabalho, olha só, que eu fiz aqui. Eu vou fazer na parte de baixo aqui. Tem uma já pronta, vou mostrar pra vocês. Olha só, tô fazendo o mesmo processo que eu fiz em cima, nessa parte aqui de baixo. Olha só, gente, muito importante esse detalhe aqui, uma lata simples que a gente vai poder reaproveitar e decorar. Lembrando, você pode utilizar para lembrancinha de aniversário, casamento, o que você quiser fazer. Use aí a sua imaginação. O importante é a gente poder reciclar e transformar lixo em luxo. Então é isso aí. Deixa eu dar aqui o acabamento. Olha, gente, perfeito.
Essa partezinha aqui, lembrando, para você que tá em casa, eu sempre gosto também, coloco um pouco de cola. E eu sempre gosto de fazer esse detalhe, porque fica um acabamento bonito, né? Olha só. Você coloca aqui em cima da costura e pronto. Você tem sua lata toda linda. Deixa eu tirar aqui. Aparar aqui a pontinha dela. Pronto. E aqui você tem sua lata pronta. Vou mostrar pra vocês agora. Eu já tenho essa outra. Olha só, gente, que linda. Olha só o acabamento, já com a plantinha. Lembrando, essa planta aqui é artificial, mas você que está em casa pode utilizar plantas normais e pode também fazer para decoração de mesa, como eu falei. Então aí está a nossa latinha pronta. Voltamos, agora com tudo pronto, gente, eu tô encantada, vou mostrar pra vocês a quantidade de latas que a gente conseguiu fazer aqui. Olha só, vou começar pela que eu mais gostei, que foi essa daqui. Olha só, gente, lembrando, tudo material reciclado, a lata reciclada, isso aqui, retalho de chapéu, de tecido, que a gente reaproveita. Então essa daqui eu amei. Olha só, aqui simplesmente a lata, como vocês podem ver, e tranças de barbante. Gente, imagina isso aqui num jardim cheio de plantas, muito lindo. Lembrando, se você não quiser furar para plantar, você pode simplesmente colocar sua caqueirinha simples aqui dentro e vai ficar muito bonito. Vou mostrar para vocês aqui também, olha só. Ai, Lu, também é lata? Com certeza. Olha só, são três latas coladas. Agora revestido com essa napa, que eu amei esses retalhos de napa. E aqui tá um vaso para você colocar flores e tudo. Tem outro aqui, costumo falar para as pessoas que é meio brega, né? Mas tem para todo gosto, né? Tem do rústico ao brega. Então tá aqui, são duas latas, como vocês podem ver. Eu tenho aqui três, eu tenho aqui duas e eu tenho aqui uma, né? Estilos totalmente diferentes. Então para você que tá em casa, é isso aí. Olha, gente, como eu poderia deixar de mostrar essa para vocês? Olha que charme. Palito de picolé e trança. Simplesmente isso. E tá aí as nossas latas. Olha aqui, ó. Duas trancinhas para decorar e um pedacinho de retalho. E aqui tá o resultado. A nossa lata linda. É isso aí. Lembrando para você que tá em casa, gente. Olha só. Lu, o que, é que eu preciso para uma lata dessa? Gente, eu não gastei nem R$2. E eu não gastei nem 3 minutos para fazer uma lata dessa. Então, um custo muito bom para você que tá em casa, lembrando, é lata de tinta, é lata de leite, é lata de Nescau. Vamos tirar tudo isso aí do meio ambiente. Vamos ajudar as pessoas que tá em casa também, conscientizando e reutilizando. Olha aqui, quanto é que eu vendo essa latinha? R$5 com o barbante. Eu vendo essa daqui de R$4 com o tecido e menos barbante,
que é a coisa mais cara, e só a lata pintada, vou mostrar pra você que tá em casa, olha aqui, só a lata pintada, gente, é R$2. Então é isso aí, pra você que tá em casa, hashtag fica a dica, vamos transformar lixo em luxo. Então, para você que está em casa se perguntando onde ela conseguiu tantas latas, então eu vou explicar para vocês. Gente, aqui na minha cidade tem uma empresa que é a Morada Construção. É uma empresa maravilhosa e consciente que não desperdiça esse material fora. Isso aqui são latas de pigmento. Então, eles preparam a tinta na máquina e jogavam antes isso aqui fora. Já faz mais de 7 anos que essa empresa é parceira do nosso projeto e elas nos dão esse material. Vem com o pigmento, eu tiro o pigmento para pintura de tela, para aula com crianças e mulheres. E a lata eu só lavo e reutilizo para fazer essas lindas peças aqui. Só tenho a agradecer essa empresa consciente. Música.